Nossa. Eu quero encostar agora. É, tá quente pra... Meu Deus, ali pra chegar perto. Meu, tá quente pra caramba isso aqui. Se for quente, velho. Gabi, fica ali, Gabi. Nossa, meu Deus. Olha pra cá. Todo mundo aqui, aquele Olha aqui, da família da favela. Favela venceu. Tu abriu 2 duques. Oi. Tem jeito? Deixa eu ver sua mão. 2, 3.